Olá, gente. Gente, eu trolei minha amiga. Só que não saiu som. Trolei minha amiga já. Eu falei assim, oi, preciso te falar uma coisa, posso? Eu falei, oi, pode? Aí, tá, posso te ligar? Pode. Hoje não vai ter aula de zumba. Aí eu não respondi nada. Eu fui lá, liguei pra ela. Falei assim, tem uma menina que ela falou assim, você tem amiga? Aí eu falei, tenho. Aí ela falou, como é que é o nome dela? Eu falei, Maria Fernanda. Aí ela falou assim, aí eu já vi essa Maria Fernanda, como é que ela é? Eu falei, ela é meio forte, tem o cabelo marrom, meio amarelado, meio louro assim. Aí ela falou assim, eu já vi ela na rua. Eu falei, não onde? Ela falou, na rua. Aí eu falei assim, aí a Maria Fernanda falou assim, aí como é que é o nome dela? Eu falei, Yasmin. Gente, mas é tudo mentira, ela não falou nada não. Mas essa Yasmin existe, tá? Ela é da minha classe. E a Maria Fernanda falou assim, não conheço nenhuma Yasmin não. É a do cabelo preto? Ela falou, eu falei, não. Aí ela falou assim, é... eu falei assim, eu acho que é mentira. Ela falou, deve ser mentira. Gente, mas eu não falei que era mentira, eu deixei assim, normal. E o resto que a gente ficou conversando é coisas pessoais, tá? Então, beijos!